E para os amantes da música popular produzida no estado, neste final de semana teve o projeto Som do Mará, com apresentações abertas ao público em um shopping center da capital maranhense. O público pôde conferir a diversidade de estilos e ritmos maranhenses no palco Som Mará. O projeto cultural foi encerrado no final de semana e o show ficou por conta do instrumentista Chiquinho França. Depois foi a vez do cantor Carlinhos Veloz embalar a noite. Num trem pra Katmandu, num trem pra Bagdá, num trem pra Caruaru, pra ver você dançar. O projeto Palco Som Mará já esteve em várias cidades do Brasil e em municípios do estado. A cada edição, Chiquinho França recebe convidados que seguem estilos musicais diferentes, mas que se igualam no objetivo de valorizar a cultura maranhense.